Confira agora o Giro Rural. Faltam poucos dias para a Expo Agro Alagoas 2021 e uma das atrações da exposição são os leilões, que prometem reafirmar a qualidade dos animais produzidos no estado. A Expo Agro vai ser sucesso, como sempre, né? Essa união dos criadores, através do nosso presidente Domício Silva, conseguindo atingir um estágio muito forte, um estágio de competência, porque você envolve raça, ração e relacionamento, a gente brinca com os três R's, então tanto mais leite, né? Lore positivo, né? Tem o Marcel Ross Show também, que vai ser realizado, tem o IBC, que é na abertura da exposição, e deve pintar outras programações ainda nesses últimos 30 dias, acreditamos. Com o mercado aquecido, a expectativa é que os leilões quebrem recordes de faturamento. Mercado super aquecido, um mercado com muita liquidez, mas uma das coisas que a gente fala sempre, tudo isso devido à qualidade genética dos animais e ao trabalho do produtor rural alagoano, que realmente faz a diferença. É um trabalho que digno de respeito a nível Brasil. Tanto que hoje Alagoas tem 4, 5 touros em centrais, né? Isso é muito bom, isso é muito forte.